Opa, beleza, motoveiras da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso The Sims 4 dessa sexta-feira, galera. E hoje, mano, é o seguinte, vamos dar mais um foco na Carolzinha, no trabalho dela. Olha só, galera, por exemplo, aqui, mano. Bom, ela tem coisas pra fazer, certo? Que é o seguinte, aprimorar objeto 50% feito. E ela precisa atingir nível 6, habilidade mecânica, galera. Como é que ela consegue isso? Ela consegue arrumando as coisas que estão estragadas, tá? Ou então, ela tá até aqui em cima, tá dormindo e o Monta tá jogando videogame. Ah, é bem eu mesmo, bem à noite, assim, tipo 5 horas da manhã e tal. Não, isso é muito tarde. Bom, então, galera, aí o que acontece, mano? Hoje a Carolzinha vai virar uma carpinteira, velho. Exatamente. Então, galera, vou deixar ela dormindo aqui, o Monta tá com sono. Vou mandar ele aqui no banheiro, chega de jogar. Vai tomar um banho antes e depois ele vai dormir. Valeu! E aqui embaixo, galera, tem uns meninos. O Raziel tá jogando, o Razan tá assistindo aqui uma coisa e a Zeldinha tá quietinha. O que a Zeldinha tá fazendo? Ela só tá com sono mesmo, cara. Antes dela dormir, então, vamos colocar ela pra tomar um banho? Aí fica tudo certo, né? Bom, então é isso, galera. Hoje vamos fazer, então, a Carolzinha chegar no nível 3 no modo de carpinteira, velho. Então, coloca aí, galera. Hashtag Carol Carpinteira, mano. Cadê aqui a... O que o Razel tá fazendo? O Razel já tá... Chega, já deu. Cara, ele tá com fome. É isso mesmo. Então, pega uma porção de quê? Que porcaria é essa? Macarrão alho e óleo. Beleza. Bom, então ele come alguma coisinha. Enquanto ele come, a Carol... Provavelmente a Cristina já saiu do banho. E aí depois eu vou colocar ele pra dormir aqui. Valeu. Agora como é que tá o Razan, galera? Razan tá quase tudo perfeito, mano. A única coisa que ele precisa fazer mesmo é dar uma descansada. Bom, colocar... Cara, eu vou... Olha, a Carolzinha tá adulta, mano. Ah... Ok, idade adulta. Cara, o Monta agora é adulto. Agora a Carolzinha é adulta. A gente era o quê, então? Pré-adulto? Sonhos realizados, planejamento? Pô, cara, que da hora, mano. Pô, então ela vai ganhar, sabe o quê, galera? Vai ganhar uma mesa de carpintaria, velho. Caramba, parou. Monta. Acorda aí, Monta. Acorda aí. Acorda, rapaz. Acorda vocês dois aí. Ok. Massa. Bom, já que é aniversário da Carolzinha, então o Monta vai ser romântico com ela, dar um beijo, declarar amor eterno, ok, eu te amo, meu bem, feliz aniversário, tudo de bons. E galera, mês que vem é aniversário da Carolzinha mesmo, fevereiro, tá? Dia 27. Abraçar romanticamente, fazer massagem, não, abraçar romanticamente, acho que é isso mesmo. Já aparece, você tá novona, meu bem. Você tá linda e tal, essas coisas todas. Bom, aí, pros dois descansarem, né? Aniversário e tal, passar um momento junto, né, galera? O casalzinho precisa passar um momento junto, é claro que precisa. Vamos lá, então. Fechou, e ninguém vai assistir isso aqui não, mano. Vai, deixa eles quietinhos lá em cima. Sou troll, velho. Vamos lá. Bom, o Raziel já terminou de fazer as coisas que ele queria. Seu porco... Deixa lá, guarda lá, né, porcaria. Vamos lá. Desligar aqui. Ele vai limpar. Mano, o Razan tá com sono, cara. Eita, tô fazendo arte aqui. Tomar uma ducha. E ele vai dormir. Agora, a Zelda Cristina, galera. Esses gritinhos ali. Uau, uau. Cadê a Zelda Cristina? Ela tá com sono, mas ela precisa se divertir um pouquinho. Já acabou aqui? Acabou, então ela pode subir. Vai lá, vai descansar, meu bem. Cristina. Tá feliz, mano. É, nós. Vamos lá. Cara, ela tá com vontade no banheiro. Vou fazer o seguinte, ó. O expediente do Monta começa daqui a pouquinho. Vou fazer a Carolzinha sentar um pouquinho aqui. Enquanto o Razan toma o banho. Valeu. Nossa! Tá estragado. Vai, ótimo momento pra ela. Aí, beleza. Já arrumou? Não. O banheiro, isso. Vamos lá. E ela tá com fome, né? Ainda tem como comer isso aqui? Tem como comer isso aqui, vai lá. Bom, galera, eu já vou colocando aqui, cara, mesa de carpintaria. Carpintaria, mano. Aqui é a mesa de carpintaria, ó. Galera, seria interessante colocar aonde isso aqui? Acho que lá fora, né? Deixa eu ver.
Beleza de carpintaria. Porque, não, faz mó barulheira, né, isso aqui. Então, como a gente tá aqui provavelmente nos Estados Unidos, o povo não rouba, né, assim tão fácil. Então vamos colocar aqui fora, mano. Fechou. Vamos lá. E ela tá desconfortável, o monta já tem que trampar, velho. Cadê? Oh, tira o pause aí. Valeu. Beleza, monta foi trampar. É isso aí. Cadê os meninos? O Razão tá dormindo, Raziel também. A Zelda Cristina também. É domingão, cara. Então eles passaram a noite no parque, né? No último vídeo. Agora eles estão descansando. Enquanto o paizão vai trabalhar. E a Carolzinha também não vai trabalhar, claro. Comendo macarrão em óleo. E agora, galera, colocar aqui, ó. Produzir móveis? Que da hora. Banquinho de bar. Deixa eu ver esse branquinho de ban. Não, isso aqui é a Carolzinha, porcaria. Banquinho de bar, vamos ver. Vamos ver ela trabalhando, galera. Ó, aumentou. Nível 4, precisa só de mais 2. Aí, galera, ó. Carolzinha carpinteira, mano. Isso aí. Ó lá. Que da hora. Deixa eu ver, pega o serrote novo aí. Pega o serrote novo. Tá lixando. Pegou a metra aí e tal. A trena. De novo. Você vai ficar construindo só dessa forma. Ixi, olha o martelo! Então, calma aí, minha filha. Não é assim, não. É de novo. É, tá subindo? Tá, tá subindo ali o negocinho. Ei, aí. Boa. Isso aí. Bom, deixa ela trabalhando aqui, galera, enquanto isso, então. Já tá com sono novamente, cara. O trabalho de capitaria foi concluído. Produzir escultura. Cadê o banquinho? Não... Eu não vi o banquinho. Será que tá no inventário dela? Deixa eu ver. Peça de aprimoramento. Formas. Não. Opa. Ah, termina aí, mano. Faz uma mesa de canto, então. Vai lá. Bora lá, ok. Vai trabalhando aí. Apesar que é muito, muito rápido, né? Deixa eu ver os meninos. Ninguém acordou ainda, não. Ok. Tá todo mundo dormindo. Fechou. Eu vou ficar de olho ali embaixo, galera, enquanto a Carolzinha trabalha aí. Descartar trabalho de carpintaria. Eu quero ver essa mesa, velho. O trabalho de carpintaria concluído foi colocado no inventário da família e grupo, cara. Deixa eu ver aqui, então. Bom, como é que eu olho o inventário da família, cara? Galera, coloca no comentário como é que a gente olha isso. Eu, sinceramente, eu não sei. Caramba, ela tá com muito sono, velho. Então, já que ela tá com sono, botar pra dormir. Cara, é muito demorado, né, velho? Colocar ela pra dormir aqui. E acho que alguém... Quem acordar primeiro aqui, acho que o Razão vai acordar primeiro. Então, já vou colocar ele pra fazer uma... Preparar o almoço pra gente. E é isso, galera. Vamos esperar a Carolzinha acordar novamente. Vamos lá. Bom, galera, estão acordados aqui, certo? A Zelda Cristina vai comer um pouquinho. Raziel, já vou colocar ele pra comer também. E a Carolzinha vai trabalhar hoje, galera. Não, nem tinha me percebido isso. Até porque, se você não... Cadê a Carol? O quê? Se você não percebeu por que a gente tá fazendo isso, galera, é pra ela ser promovida no trabalho e chegar no limite do trabalho dela. Ou seja, no topo da carreira dela. Entendeu? É pra isso que a gente precisa. Então, batendo uma hora aqui, ela já vai trampar. E chegando, ela vai estar cansada de novo, ela deve dormir. E a gente coloca ela... pra fazer as paradas. Ela tá triste, galera, porque o aniversário dela foi esquecido. Não foi esquecido. O tempo do aqui é muito pequeno, cara. Se eu falo no vídeo que a gente vai mexer com carpintaria, a gente tem que mexer com carpintaria, vai. Mas no próximo vídeo, na segunda-feira, a gente faz o aniversário da Carolzinha, tá? Ela não tem motivo pra ficar chateada, não. Bom, vamos ver como é que tá os meninos. O Razan tá precisando ir no banheiro. Então vá. Ok. E a Zelda Cristina também tá querendo ir no banheiro, então ela vai aqui em cima, cara. Fechou. Bom, depois disso, hoje é domingo, né? Nenhum deles assiste... Assiste não, nenhum deles... Como é que fala? Ó, que merda. Marquei a... Coloquei errado a Cristina aqui. Vamos lá. Agora sim. Assistir canais infantil. Ok. O Razão senta aqui pra conversar com ela. Cadê o Raziel? Olha que bonitinha, velho. Olha lá, andando apertado, que bonitinho. Muito legal. Vou colocar todo mundo sentado aqui e tá da hora. Vamos lá, sai daí logo. Calma, ele tá saindo, Raziel. Ok.
Show. Nossa, ele tá sujo pra caramba aqui, né? Azel, você é o meu irmão mais velho, cara. Cuida. Cuida dessas tretas aí, velho. Tá sujo aqui. Deixa eu ver. Ok. E jogar tudo fora. Beleza. Olha lá, Razan senta aqui. A Zelda Cristiano tá lavando a mãozinha. E é isso aí, galera. Só esperar eles organizarem aí. Ok. Aí um vai conversando com o outro aí. Vou conversar com a Zelda. Reclamar dos pais? Nunca, mano. Perguntar sobre a escola. E elogio sincero. Valeu! Pronto. Tá, é todo mundo aí. Tranquilo. Esperar o povo chegar. Olha que bonitinho. Olha meus filhos, velho. Que orgulho dos meus filhos. Na boinha. Isso aí. Bora lá. Opa, namoradinha do... Eita, que isso? Presa. Eita, como assim? Carol conseguiu decifrar o código da câmera frigorífica deste restaurante 5 estrelas. E qual é a muamba? Postos atuns rabilis valem uma fortuna. Só o problema. A porta se fechou e ela ficou presa lá dentro. Ela precisa fugir antes que comece a ver a vida inteira passando diante dos seus olhos. Carol pode ligar para um amigo ou tentar fugir quando um cozeiro chegar para o trabalho. Cara, ela vai ligar para mim. Ó, nossa, cara, o amigo... Não, não foi pra mim, não. O amigo chegou, ele mesmo acionou o alarme. Ela fugiu, porém o cara ficou preso. Ixi, isso não deve pegar bem pros chefes, velho. O povo não vai gostar disso, não. Vai lá. Coloca aí, Razelzinha. Razel, na verdade, chama ela pra entrar e compartilhar, galera. Pronto, visitinha em casa. Vamos lá. Eus, larga de ser viado, mano. Ah, tá, entendi agora. Vamos lá. Fez todo sentido. Eu, você vai, minha filha, essa piriguetezinha. Ah, não, retiro o que eu disse. Essa nora é muito legal. Ela tá limpando a casa pra nós. Vamos lá. Opa, a monta chegou. Cansadaço, velho. Caramba, não, a monta precisa dormir, gente. Vai lá, monta. Dorme aí. E a Carolzinha tá quase chegando em casa. Vamos lá. O monta chegou, tipo assim. Ô, galera. Beleza, fiquem à vontade aí. Valeu, fui. A mina foi embora. Carolzinha chegou! E tá normal, ela tá precisando, tá com sono, não. Ela vai colocar pra jogar um pouquinho aqui, Brick Block. Depois vai dormir, cara. É isso aí. Vamos lá, espera ela acordar agora. Galera, olha só, todos os meus filhos foram pra aula, enquanto os pais estão dormindo. E olha só, Cristina Zelda está pegando o lanche na mochila quando ela nota uma coisa vermelha lá dentro. É um bilhete em forma de coração com as palavras, você é fofa e nada mais. Ela acha que isso pode ser um menino novo na turma, que sempre está lhe encarando. Ela pergunta ou espera pra ver? Eu vou quebrar o pescoço desses moleque, velho. Ai, ai. Ei, mano, qual é? Não, vai esperar pra ver. Deixa eu ver. O que aconteceu? Não tem nada. Deixa eu ler, ué. Não aconteceu nada. Ah, queria ver alguma coisa. Ah, esperou pra ver, né? Mas não tem nenhum caso. Oi, alguém tá me ligando aqui. O Lofts bateram me ligando pra ter um papo. Ah, conversa um pouquinho com ele aí, dá nada não. Vamos lá. E a Carolzinha ainda tá dormindo, mano. Já deu na hora. Vambora. Ok. Vamos lá, galera. Bom, eu coloquei, galera, autonomia aqui. Decide esperar pra ver se alguém apresenta certamente na hora do recreio alguns amigos riem as cenas pra ela. Ela aí, bonitinha. Um deles provoca. Zelda Cristina amassa o bilhete e joga pra eles, rindo junto com a piada. Algum dia vai acontecer pra valer. Mas ela está aliviada pra não ser hoje. Eu que tô aliviado pra não ser hoje, filho. Ela não tem idade pra isso, não. Vambora. Tá tomando banho ali. E agora ela vai comer, mano. Cara, acho que parece que o Monta tá meio gordinho. O Monta perdeu aqueles músculos que ele tinha, hein, velho. É isso que dá. É, né? Tem filho, três filhos e tudo mais. Acabou, mano. Não tem isso mais, não. Beleza. Bom, galera, vamos lá. Voltando pra mesa de carpintaria. Agora eu quero que ela faça uma escultura de elefante. Caralho, tem escultura de dragão. Que da hora. Vamos ver. Enquanto ela tá comendo ali. Ok, vamos focar nela. Foca nela. Ok. Vai. Escultura de elefante. Esse eu tô... super curioso pra ver. Nossa, e demora, né, galera? Ela ficar aumentar isso aqui. O tempo da carpintaria rendeu bem. Verifica o inventário da sua sim. Vamos ver. Ixi, olha a escultura de elefante aqui, mano. Que da hora. Põe aí. Ah, tá. É pequenininho. Aqui, ó. Deixa eu ver. Enquanto ela faz agora um dragão. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Faz um dragão e um... escultura de dragão. Deixa eu ver.
Olha a escultura dela, mano. O elefantinho, que da hora. E o Monta tá se virando, galera. Deixa eu ver. O que o Monta tá fazendo? O Monta tá tomando. Ê, peladão! Vi agora, agora eu tô vendo. Vamos lá. Ixi, ela tá maligna aí com essa facosa. Vamos ver. Ó, terminaram o dia letivo aí. Mano, já vou colocar ela pra fazer a tarefa de casa, tá? Bem rapidinho. Vamos ver. Acho que tá quase acabando. Galera, a gente vai conseguir. E a Carolzinha tá precisando ir no banheiro urgente. Ó, a Carolzinha vai no banheiro. Rapidão. Depois volta ao trabalho. Ó, escultura paqueradora. Como é que seria uma escultura paqueradora? Ó, o dragão tá aqui, galera, ó. No final a gente vai colocar tudo numa mesinha. Ela tá desconfortável porque lá tá sujo pra caramba, galera. Ela foi lavar a mão. Ok, voltou pro trabalho. Vamos lá. Vamos ver como é que vai ser. Ó, o Romon tá limpando a casa. Que da hora. Vamos ver. Ah, os meninos chegaram também da aula. Vamos ver se eles fazem a tarefa de casa. Olha isso, cara, eles não fazem a tarefa. Eu já mexi no inventário, mexi em um monte de coisa. E não tá. Ok, a Zelda Cristina já terminou a tarefa de casa, então beleza. Vamos lá. Ah, a expediência dela começa daqui uma hora. Não, não, não. Você não vai, não. Não, volta aqui. Hoje ela não vai trabalhar, galera. Olha que da hora. Escultura paqueradora é uns dois cisnes. Que da hora. Vamos lá. Agora ela pode criar aqui, deixa eu ver. Blocos de facas, velho. Vamos lá. Deixa eu ver. Que isso? Eu atingi, o monta atingiu nível 5 de travessura. O que esse monta tá aprontando, cara? Eu, hein? Ê, travessuras, depois tá lavando a mão. Ê, monta. O que ele estava fazendo, galera? Coloca no comentário. O que o monta tava fazendo? Galera, só um dia só a Carolzinha aí não ir trabalhar não vai fazer diferença pra ela. Bora. Ok, terminou a escultura. Vamos ver. Escultura. Ah, bloquinho de faca, que da hora. Pra colocar na cozinha. Vamos ver o que mais ela pode fazer. Vamos fazer um coelhinho pra Zelda Cristina, vai. E ela tá cansada. Cara, pelo menos um level ela vai conseguir aqui. Quase lá, quase lá. Ok! Nível 5 de mecânica. Ela tá com fome, cara. Olha lá, o Monta tá fazendo jantar, então tá. Demorou. Deixa ele fazendo. Enquanto isso, agora faz uma. Lenhador grande? Urso grande, cara. Como assim? Deve ser muito foda. Será que é grandão mesmo esse urso? Olha lá, o almoço tá. Ê, Monta, você fez só pra você, velho, seu cavalo. Loucão, faz o taco de peixe. Ixi, esse menino tá dormindo. Acorda aí, velho. Deixa eu ver. Eita, já tá pronto? Deixa eu ver. Cadê? Escultura de coelho. Cadê o ursão? É, mano. Cara, esse aqui parece ser grande, hein? Vamos ver outra coisa aqui. Escultura de coelhinho, escultura de dragão, escultura de elefante grande, lenhador grande. Ah, não. Eu tô viajando. Vai lá. Do lenhador. Caramba, cachona. Galera, depois dessa aqui ela vai comer. Nossa, ela tá muito cansada, hein, velho. Vai, ela vai. Vamos ver até onde ela vai. Opa. Com essa carpintaria dela aqui. Agora um cavalo. Vamos lá. Ela tá fazendo todos. Ok, o Monta tá limpando as coisas ainda de novo. Limpando a casa, enquanto a mina tá trabalhando pra caralho. Podia ter uma iluminação aqui, né? E... ok, terminou. Vamos ver, galera. Cara, olha esses lenhador grande. E produzir móveis, cara. A mesa do cantinho, galera. Eu não consigo ver isso aqui de lugar nenhum. Ela tá desconfortável, cara. É, realmente, ela tá com fome, já tá pedindo arrego. Então vai lá, meu bem. Pega uma porção que você trabalhou muito duro. Só que você vai reparar aquilo ali. Tadinha. Nem pra isso ela vai ter descanso. Eita, nós! Ó, o Raziel! O Raziel tá sujo, fedido e com sono. Porra, é isso que o jogo faz quando a gente coloca no automático, velho? Poxa. Tadinha. Ah, tá tomando banho. Não, velho, vai. Vem aqui. Vai no banheiro. Depois você vai comer. Porque esse jogo é burro, velho. Não faz nada direito. Cara, ele mijou no chão, velho. Que nojo. Limpa isso, cara.
Limpa isso. Não acredito que ele fez xixi no chão, velho. Eu deixo... Realmente não dá pra confiar no jogo, galera. Deixa eu ver. Ele tá tomando banho. Ele tá sentindo envergonhado. Ok. Agora o Raziel... O Razan, na verdade. Tá indo no banheiro e depois vai comer alguma coisa. Pronto. Cadê o Monta? Tá, o Monta tá dormindo, pelo menos. E a Carolzinha... Ó, a Carolzinha arrumou, mano. Carolzinha, você não vai dormir agora. Vai, você ainda tem energia pra, brincar um pouquinho. Vai lá. Brinca o Brick Block, que é rapidinho. Você aumenta a sua energia. E, galera, ela terminando de aumentar a energia dela aqui, aí, sabe como é, né, mano? Aí ela vai dormir, que ela tá precisando descansar, valeu? Bom, galera, então é isso. Vou finalizar o nosso The Sims de hoje. E na segunda-feira, galera, a gente vai comemorar o aniversário da Carolzinha, tá? O que que é isso, velho? Ô, Zé do Cristiano, isso aqui não é brincar pisando em cima, não. Joga tudo fora, por favor. Obrigado. Beleza, galera? Então, segunda-feira tem o aniversário de... né? A festa de aniversário da Carolzinha, valeu? Galera, forte abraço, fica na paz. Falem de mim pra seus amigos, porque... I'm a fucking Batman. E falem de nós, porque... We are League of Shadows. Valeu, galera. Forte abraço e... Foi! Ah, Carolzinha carpintadeira, mano. Show de bola, velho. Cara, eu quero que ela realmente fique boss no trampo dela. É isso aí.